Salve, salve amigos e seguidores do canal Toyota é Toyota com o Anderson Barbosa. Sejam todos muito bem-vindos ao único canal no YouTube Brasil com avaliações exclusivas dos veículos da marca Toyota. Hoje no quadro Toyota 0 km, eu quero mostrar todos os detalhes do Toyota RAV4 SX Hybrid 2024. Esse carro está exposto aqui na Toyota Barigui, que eu vou deixar o contato na descrição do vídeo para que você possa verificar o valor com os consultores de vendas. O SUV híbrido conta com câmera 360 graus, sensores de estacionamento dianteiro e traseiro com alerta de proximidade no painel, faróis em LED, sistema de segurança com pré-colisão, frenagem semi-autônoma, ACC, mudança de faixa involuntária, teto solar panorâmico no seu interior, aquecimento dos bancos dianteiros, também uma multimídia com conectividade para o sistema Android Auto, Apple CarPlay sem fio, recarregamento do celular por indução, muito espaço interno e tantos outros detalhes que eu vou mostrar para você logo após a vinheta. Quero começar mostrando os detalhes do SUV híbrido da Toyota, partindo aqui da sua frente dos faróis, que saem da lateral, vindo até a frente. Todo o sistema de iluminação em LED, luz de condução diurna, que esse filete acima, também aqui a lanterna, indicador de seta, canhão de foco, projetor com acendimento automático comutativo, também o detalhe com todo o acabamento em black piano, que realça essa parte interna do detalhe dos faróis. Os vincos que são bem pronunciados na parte do para-choque, essa peça com detalhe em preto fosco, onde fica localizado o farol de neblina, que é em LED. 4 pontos do sensor de estacionamento dianteiro com alerta de proximidade no painel, que depois eu mostro para vocês lá no interior como é o funcionamento. Todo o detalhe aqui do para-choque em preto fosco, com essa parte mais abaixo aqui com aplique, que é na cor cinza metálico. As aberturas da grade inferior aqui abaixo, com o detalhe preto fosco na horizontal, e a sua grade superior mais acima com todo esse detalhe aqui com as aberturas em colmeia, com a parte aqui prata. Mais acima, esse detalhe aqui em preto fosco. Câmera 360 graus e o logo translúcido com detalhe cromado e azul para fazer referência que é um carro híbrido, onde temos os sensores com radar do sistema Toyota Safety Sense, que teve aprimoramentos, identificando pedestres, ciclistas e também veículos com pré-colisão, frenagem semi-autônoma, ACC, mudança de faixa involuntária. Mais acima, na parte do para-brisa, uma câmera que monitora todo o trajeto para trazer mais segurança através desse sistema. E os vincos que são bem aparentes na parte do capô, vindo até a frente na parte da grade. E agora eu quero mostrar o motor da RAV4. A sua motorização é uma inovação tecnológica, trata-se do sistema híbrido, que no caso da RAV4 utiliza um motor a combustão, 3 motores elétricos. O motor a combustão é 2.5, a gasolina com 178 cavalos, com torque de 22.5 kgfm a 5.700 RPM. Ela é um duplo comando de válvulas, 4 cilindros em linha, com injeção direta no ciclo Atkinson. Ela não utiliza correia dentada e sim corrente de comando com bloco em alumínio, auxiliado pelo câmbio automático do tipo CVT Hybrid Transaxle com 6 velocidades, que no caso ela não utiliza as polias do modo CVT, mas sim as planetárias interligadas junto ao eixo de comando, fazendo trocas mais suaves. Mais abaixo, 2 motores elétricos e um terceiro motor elétrico lá na tração traseira, no eixo traseiro, pois ela é um 4x4 AWD. E aí você tem a CPU eletrônica mais acima, é ela que vai gerenciar entre o uso dos motores elétricos e combustão para fazer mais economia de combustível, e a força combinada dos motores elétricos e combustão são 222 cavalos. E um detalhe interessante, ela não é do tipo híbrido plug-in, que você precisa ali colocar numa tomada para recarregar o sistema, ou numa viagem ficar ali preocupado onde você vai recarregar o sistema de baterias. Quando você faz a frenagem num trânsito mais pesado, ela já vai regenerar a partir do sistema de energia das baterias, ou quando ela ativa o motor a combustão, ou numa descida de serra com o uso do freio motor. Então isso é bem interessante. Referente à autonomia, para uso urbano, 17.1 km por litro. Tanque de 55 litros que vai trazer uma autonomia de 940 km em uso urbano, 800 km no uso rodoviário. Então realmente é um carro que traz muita economia de combustível. Eu vou deixar a ficha técnica na descrição de vídeo para que você possa acompanhar detalhes referentes a consumo e quais os acessórios que vêm de série no modelo. No capô, manta acústica, também manta acústica entre a parte do painel.
e aqui o motor para diminuir o ruído no interior da RAV4, que eu vou continuar mostrando para você. Deixa aí nos comentários o que você achou desse modelo e também no canal que mostra os carros em cada detalhe. Se você curtiu esse vídeo, deixe seu like, a sua curtida, isso ajuda muito no engajamento do canal. Para você que curtiu esse vídeo com muita informação dos veículos da marca e deseja acompanhar as novidades do mundo Toyota, eu convido você a se inscrever em nosso canal e acompanhe os vídeos que eu publico todas as semanas. Os detalhes na parte lateral do modelo começam pelas rodas. Ela tem a pintura em cinza metálico, os vincos bem aparentes, também porta antifurto que já acompanha o modelo de série. Também o perfil dos pneus, 225/60, roda de 18 polegadas em liga leve. Quero abrir a imagem para mostrar a dimensão da RAV4, que mede 4,60 m de comprimento, vão livre de solo de 18 cm, uma boa altura de solo para esse SUV. Na caixaria de roda, todo esse detalhe em preto fosco, também uma saia lateral que atravessa toda a parte do carro aqui. Você vai perceber que vai dar volta por todo o veículo. Essa silhueta bem marcante da primeira porta ali até a segunda porta, e uma silhueta que sai aqui, ó, um vinco na parte lateral que vai até a parte da lanterna traseira. A inscrição Hybrid para fazer referência que é um carro híbrido. Na coluna A, esse detalhe todo cromado que vai até a coluna C, e abaixo aqui já em preto fosco, assim como essa parte de baixo do retrovisor. Aqui câmera 360 graus na parte lateral, repetidor de seta, rebatimento eletrônico, sensor de ponto cego, sensor de tráfego cruzado. A cor predominante aqui, prata metálico. Os detalhes cromados aqui e a cor do veículo na parte das maçanetas. Na coluna B, o detalhe em preto fosco. E aqui está solar panorâmico, vem até essa parte traseira aqui, como vocês podem perceber na imagem, realmente traz muita luminosidade. A régua aqui na parte do teto. Na coluna C, ela já tem essa parte aqui em black piano e toda a parte aqui envidraçada em preto fosco. Parte traseira aqui com suspensão independente. E agora eu quero abrir a imagem para mostrar a parte traseira do modelo para vocês. Na parte traseira, os detalhes começam com os quatro pontos do sensor de estacionamento com alerta de proximidade no painel, que depois eu mostro para vocês no interior como é o funcionamento. Todo o detalhe em preto fosco na parte do para-choque, refletor noturno para ajudar na visibilidade, essa peça em cinza metálico que realmente diferencia aqui na parte traseira, duas ponteiras de escapamento que são funcionais aqui no modelo, as lanternas saem da lateral, vindo até a tampa traseira, todo o sistema de iluminação aqui em LED. Essa moldura em black piano que realça aqui a parte das lanternas, assim como esse friso todo na cor cinza metálico que atravessa toda a tampa traseira aqui do porta-malas, a inscrição Toyota, RAV4 Hybrid e o logo aqui com os detalhes azuis para fazer referência que é um carro híbrido com os detalhes cromados. Limpador do vidro traseiro, aquecedor, terceira lanterna de frenagem, um spoiler integrado na cor do veículo, cantando a short fin, com esse detalhe em black piano que realmente se destaca aqui na parte do modelo. Também todo esse friso aqui com essa silhueta bem aparente, harmonizando lá com a grade frontal. Para fazer a abertura do porta-malas, chave presencial no bolso, ou você aperta o botão que está aqui, ou passa o pé aqui por baixo, na parte do para-choque, ele tem abertura eletrônica. Isso vai trazer mais comodidade, você está vindo com caixa na mão, sacola, enfim, favorece para o dia a dia. Porta-malas aqui são 580 litros de capacidade para esse SUV. Você tem iluminação em LED somente aqui do lado direito, tomada 12 volts, porta-trecos, também essa esteira que você pode estar puxando aqui para tampar as bagagens se necessário. Puxando essa parte aqui, você tem um step de uso temporário com roda em aço, com kit de ferramentas para você fazer a troca se necessário. Também todo o acabamento aqui em preto fosco. As alças aqui do lado esquerdo e direito, você puxando, ela faz o fechamento eletrônico, ou você aperta também, ela faz o fechamento eletrônico. Tem sistema anti-esbarramento, encostou as costas, ela vai parar ali o fechamento para evitar algum tipo de acidente. Câmera traseira de ré, e depois vou mostrar para vocês lá no interior como é o funcionamento. Os quatro pontos aqui referente à iluminação em LED da lanterna de neblina, isso é bem interessante. Também ela tem assistente de reboque, caso você queira trazer algo ali no engate, ela vai contrabalancear a carga, um vento lateral, uma frenagem mais brusca para trazer mais segurança para algo que você está ali puxando no engate. Na parte de segurança, ela conta com os freios a disco nas quatro rodas, com ABS, com EBD, IBS, assistente de rampa e também 7 airbags. São 2 airbags frontais, de joelho para o motorista, laterais e cortina nos vidros. Os detalhes na fileira dos bancos traseiros começam pelo entre-eixo, são 2,69 m de comprimento. Coloquei o banco do motorista aqui todo para trás, vamos sentar aqui para mostrar para vocês a questão do espaço. Há praticamente 4 dedos. Realmente, o modelo aqui traz muito espaço interno nesse SUV. Teto solar panorâmico, que traz muita luminosidade e um caráter de informação aqui para vocês. Se você comprar um modelo vermelho ou azul,
Aí ela já tem um interior aqui com couro, parte do painel caramelo. Os outros modelos são nessa cor que eu estou mostrando aqui para vocês, mais escura. Portas revistas somente aqui do lado do passageiro, duto com saída de ar condicionado, também duas tomadas USB do tipo C, traz mais comodidade para quem vem aqui na fileira do banco traseiro recarregar um celular, por exemplo. Revestimento dos bancos aqui em couro ecológico, toda a parte aqui mais lisa e os pontilhados da costura aqui mais acima. Vou descer para mostrar para vocês aqui ainda a parte traseira. Cinto de três pontos e encosto de cabeça para todos os ocupantes também. Aqui o detalhe com descansa-braço com opção para dois porta-copos, Isofix com a fixação das cadeirinhas infantis, tanto do lado esquerdo e direito, iluminação em LED. E um detalhe interessante, você puxa essa parte aqui, ó, o banco ele é bipartido, 60 por 40. Por mais que você tenha um porta-malas de 580 litros, aqui praticamente você dobra a capacidade, que literalmente tem um bom espaço. E outro detalhe, você tem dois ângulos aqui. Você pode estar deixando nesse primeiro ou apertando e colocando aqui, ó, ele vai inclinar mais aqui, vai trazer mais conforto para quem vem aqui na fileira do banco traseiro. Todo o revestimento aqui na parte da porta, tudo com couro bem macio ao toque. Tem um bom acabamento, detalhe aqui prata nos puxadores, também aqui esse detalhe cinza metálico e acionador vidro elétrico com a função autodial, sobe com um toque só, porta-garrafas e o alto-falante aqui na porta da RAV4. A sua chave é do tipo presencial com uma inscrição RAV4, do outro lado a abertura eletrônica do porta-malas e alarme perimétrico. Basta você colocar a chave no bolso ou na bolsa, colocar a mão aqui entre a maçaneta para que ela possa fazer a abertura eletrônica aqui através da Smart Enter, traz mais comodidade. Agora eu quero mostrar os detalhes na fileira dos bancos dianteiros. Somente no banco do motorista que você conta com um ajuste elétrico. Então você consegue colocar para trás, para frente, ajustar o ângulo da altura das pernas, a altura do banco. Aqui você já ajusta a inclinação das costas para você deixar de acordo com o seu conforto. E aqui você faz o ajuste de lombar. Não sei se vocês vão conseguir perceber, mas quando você aperta o botão, ela infla essas partes das costas justamente para trazer mais conforto para você estar utilizando. Abertura do cofre do motor, abertura aqui do tanque de combustível, que são 55 litros. E agora vamos entrar aqui para conhecer o interior. A RAV4 SX Connect 2024, modelo híbrido, que já está em funcionamento. A gente dá partida, como ela está com o sistema de baterias carregado, então você não escuta o barulho do motor a combustão. Simplesmente o modo elétrico aqui, parece até que o carro está desligado. Então realmente isso traz um silêncio dentro aqui da parte do carro e traz muita comodidade, principalmente o uso urbano, para falar a verdade. Isso é um detalhe diferencial do modelo híbrido. A sua multimídia de 8 polegadas com conectividade para o sistema Android Auto, Apple CarPlay sem fio, GPS integrado. Você tem aqui a parte com a seleção aqui intuitiva para você estar utilizando, o botão físico aqui do volume para você utilizar. Então você tem aqui parte de música, você consegue fazer a configuração Bluetooth para utilizar o seu aparelho smartphone, para atender telefone aqui na parte do volante, que é do tipo multifuncional. Aqui mais abaixo, a parte com pareamento do seu dispositivo Android Auto e Apple CarPlay para fazer a utilização. Informações aqui do veículo, navegação, histórico, média de consumo, até a parte com a parte de baterias, que você consegue acompanhar quanto que está regenerando o sistema. E configurações gerais que você vai descendo aqui, tem todas as configurações do carro, visor, som, multimídia, navegação, customização, enfim, você consegue estar utilizando aqui na parte da multimídia. No console central, botão start stop para fazer ignição aqui do veículo, um painel com acabamento aqui bem macio ao toque com a linha aparente, as saídas de ar condicionado, que é digital, duas zonas, ar quente, ar frio, você consegue colocar uma temperatura para o lado do motorista, outra temperatura aqui para o lado do passageiro, aumentar ou diminuir o fluxo do ar condicionado, aquecedor do vidro traseiro, modo econômico e também aqui onde você vai direcionar o fluxo, reuso da ventilação no interior do veículo ou a ventilação vinda de fora e também aqui para acionar o dispositivo do ar-condicionado lá na fileira do banco traseiro. Mais abaixo aqui você tem a parte para ativar ou desativar o sistema de tração e estabilidade do modelo. Também aqui aquecedores do banco dianteiro, somente do lado do motorista e passageiro. Você tem aqui duas opções de aquecimento aqui para fazer a utilização. Mais abaixo aqui você tem o detalhe com tomadas 12 volts e também USB do tipo A convencional para
colocar um pendrive para você ouvir a música que você deseja, e também a plataforma aqui de recarregamento de celular por indução sem fio. Se você tem um smartphone com a tecnologia compatível, vai recarregar aqui o seu aparelho. E também iluminação em LED azul, não sei se vocês vão conseguir perceber, mas tem iluminação azul em LED. O console central também nessa parte aqui, ó, todo preto fosco, esse detalhe aqui parecendo marrom ou vinho, e essa parte prata. Você tem aqui freio de estacionamento eletrônico e também a função hold. Em trânsito mais pesado, você utiliza essa função aqui com a tecla para você não precisar ficar ali toda hora com o pé no freio, ou no estacionamento, ou no sinaleiro, realmente favorece. Essa opção aqui, Trail, ela é um SUV 4x4 AWD, então quando você aperta aqui, ela já vai até mudar a parte do terreno aqui, ó. Vai aparecer um terreno mais sinuoso aqui para você saber que você está utilizando o modo 4x4 AWD. Aqui você tem os modos de condução. Apertou ao centro, ela fica normal, vai ficar azul, não sei se vocês vão perceber. Para o lado esquerdo, modo econômico, vai ficar verde. E para o lado direito, o modo Sport, já vai ficar vermelho. E ela vai mudando também aqui na parte do painel, para você ter ciência de qual é o modo de condução que você está utilizando. O modo Sport, ela vai trazer a troca do sistema automático ali de uma maneira mais rápida, para você ficar com um giro maior no motor. E aqui, o EV Mode, que é o que eu estou utilizando agora. O carro está 100% carregado, então eu consigo utilizar aqui no estacionamento, sair, pegar um trânsito, justamente trazendo mais economia de combustível. O câmbio é do tipo automático, com 6 velocidades que eu falei para vocês. Câmera de ré, você tem as opções aqui, ó, com a câmera, sensores de estacionamento dianteiro e traseiro, sensor de tráfego cruzado, o veículo está passando na lateral aqui, ela já está apontando também. Você consegue mudar para esse ângulo aqui, ó, câmera 360 graus, também as linhas dinâmicas de distanciamento, e quando você esterça o volante também, ela vai aparecer aqui, ó, a parte com inclinação. Você está escutando os barulhos aqui, ó, sensor de estacionamento tanto na parte lá da multimídia como aqui no painel, então você consegue ver os quatro pontos traseiros e também dianteiros que você consegue tá acompanhando aqui no modelo. Descendo para o modo drive aqui, ela tem o sistema VIN. Apertou a tecla aqui, ó, ela vai mudar, ó, então você consegue ver ali parte frontal e também 360 graus. Apertou mais uma vez aqui, ó, a parte com a câmera aqui acima, na parte do para-brisas, então você consegue estar mudando o ângulo aqui referente a isso também. Parte dianteira e traseira, se você quiser, e também da parte lateral, para você fazer aqui a utilização. Ela funciona de modo automático também, caso você queira. Para o lado esquerdo, as trocas manuais, para frente da primeira sexta, para trás as reduzidas, para utilizar como freio motor numa descida de serra. Você consegue regenerar o sistema de baterias dessa forma, como eu falei para vocês. Dois porta-copos, descansa-braço aqui revestido em couro, bem macio ao toque. O botão você aperta aqui, consegue fazer a abertura, tem essa bandeja, todo espaço para estar utilizando. Duas tomadas USB do tipo C para você recarregar o celular e utilizar da maneira que você achar melhor. Revestimento do banco dianteiro em couro, com a parte mais lisa, as costuras aparentes aqui nessa parte acima também, parte lateral para trazer mais conforto, regulagem de altura do cinto de segurança, também quebra-sol com a opção do espelho, puxou aqui, ele já acende a iluminação em LED, tanto do lado do motorista e do lado do passageiro. Retrovisor, que é do tipo fotocrômico, vai inibir o reflexo vindo de um carro com farol alto atrás de você. Porta-óculos aqui na parte do teto, iluminação em LED também. E aqui você tem um dispositivo, ó, você consegue estar puxando a persiana ali de forma eletrônica para tampar a luminosidade, caso você queira. E já nesse outro botão você faz a abertura aqui do teto solar. Ele tem um detalhe também com sistema anti-esmagamento. Colocou uma das mãos ali, não vai ter o perigo de ser esmagado, ele vai voltar automaticamente. Isso é bem interessante. O veículo é fabricado no Japão, realmente tem um detalhe com o interior aqui, com acabamento bem melhor. A parte do painel aqui, ó, tudo com plástico aqui, bem macio ao toque, na verdade couro aqui, ó, essa parte em couro, e aqui também um detalhe bem macio ao toque, não sei se vocês vão conseguir perceber. O detalhe aqui prata, um nicho aqui também para eu estar utilizando, porta-luvas aqui que ele desce bem devagar, tem também aqui parte com alto-falante ali no sistema de som, como vocês podem perceber aqui, ó, o acabamento aqui, realmente ele é bem macio ao toque. Parte dos comandos da porta do motorista, os quatro vidros elétricos com a função auto-down, sobe com um toque só, trava dos vidros elétricos, trava das portas, memorização aqui dos bancos aqui do motorista, né? Na verdade, o banco do motorista com duas opções aqui. Também o detalhe com a parte do rebatimento eletrônico do retrovisor, apertou, ela vai fazer o rebatimento eletrônico ou da forma automática, acionou na chave, ela vai fazer o fechamento. E também regulagem elétrica aqui da parte dos retrovisores, lado esquerdo e lado direito, que você consegue utilizar. Acabamento aqui, ó, bem macio ao toque também,
porta-trecos aqui pro lado do motorista com iluminação em LED aqui no interior. Aqui você tem o detalhe do sistema Toyota Safety Sense, que é farol alto e baixo comutativo. Apertou, ficou verde, ele fica ativo. Vamos supor que você está dirigindo à noite, vem um veículo contra você, ela abaixa o farol automaticamente. Passou o veículo por você, ficou escuro, ela volta para o farol alto, isso traz mais comodidade. Aqui a tecla VIN, que eu falei para vocês, referente ao sistema 360 graus. E aqui a abertura eletrônica do porta-malas, caso você deseje aqui utilizar. A sua direção é eletroassistida, com regulagem de altura, regulagem de profundidade, o volante que é do tipo multifuncional com acabamento aqui em couro, os comandos referentes ao computador de bordo, comando de som, comando de voz, atendimento de telefone celular via Bluetooth, tudo aqui do lado esquerdo. Aqui do lado direito você já tem os comandos aqui referente à rádio, às estações de rádio que você consegue estar passando, ou a música. E mais acima aqui, referente ao sistema Toyota Safety Sense também, que teve aprimoramentos, identificando pedestres, ciclistas e também veículos. Essa parte aqui do controle de velocidade de cruzeiro adaptativo, vamos supor que você setou 100 km por hora, despercebido o trânsito, diminuiu a sua frente, ela vai se igualar automaticamente ao carro que está trazendo a sua frente, muito mais segurança para você utilizar. Esse, se você mantém ativo, faz parte da mudança de faixa involuntária. Vamos supor que você não deu seta para o lado esquerdo ou direito, informando que está saindo da faixa de rodagem, ela vai te dar um alerta sonoro e visual e também vai fazer ali a parte das correções para que você permaneça na faixa de rodagem. Bem interessante. E aqui o sistema pré-colisão. Se você mantém ativo, no caso de uma situação de risco iminente, ela vai te dar um alerta sonoro e visual. E se você não tomar uma medida evasiva, ela vai fazer a frenagem semi-autônoma para evitar que você tenha uma colisão com um veículo ou danos mais severos. Isso também é interessante. E outra parte do sistema de segurança é assistência de oscilação ao volante. Vamos supor que você está com muito sono, fadigado, dirigindo ali, está oscilando a direção, ela vai perceber, vai te dar um alerta sonoro e visual e uma xícara de café ali na tela informando que você pode causar um acidente se você continuar dirigindo da forma como você está. Bem interessante também. As mudanças aqui no pedal shift para fazer as trocas manuais se necessário. E aqui você tem a parte do painel com uma tela de 7 polegadas em TFT ao centro. Aqui um medidor de detalhe de economia aqui referente à parte do sistema elétrico para você fazer a utilização. Aqui a parte com indicador de tanque de combustível, que são 55 litros, e aqui abaixo o arrefecimento do motor. Velocímetro digital, relógio, indicador de câmbio, temperatura exterior, odômetro total, trip A, trip B. Aqui ao centro você tem as configurações gerais. Para o lado direito já vai aparecendo aqui os ícones aqui abaixo. Você tem todas as mensagens que são importantes no veículo. Colocou para o lado direito mais uma vez os sistemas de segurança que estão ativos ou desativados. Parte com música. Aqui todas as informações do veículo, a parte com a bateria para você estar vendo ali como é que está o sistema. Tração AWD. Para o lado direito mais uma vez, volta para a parte de configurações gerais que eu mostrei para vocês. E detalhe, ela tem sensor de ponto cego, sensor de tráfego cruzado na parte do retrovisor. Esses foram os detalhes que eu mostrei para vocês do Toyota RAV4 SX Hybrid 2024. Eu vou deixar a ficha técnica desse modelo na descrição de vídeo, caso eu não mencionei algo, você possa estar acompanhando lá depois. Deixa aí nos comentários o que você achou desse modelo. Muito obrigado mais uma vez por ter assistido um vídeo aqui no canal. Para você que acompanhou esse vídeo até o seu final, é fã da Toyota, seguidor aqui do nosso canal, chegou a hora da participação do Salve Toyoteiro. E o primeiro salve de hoje vai para Francisco Cabral, da cidade de São Paulo, em sua capital. O segundo salve vai para Maicon Evaldi, da cidade de Domingos Martins, lá no Espírito Santo. O terceiro e último salve do canal vai para Adão Nascimento, da cidade de Rio Verde, lá em Goiás. Para você que deseja receber um salve toyoteiro nos próximos vídeos aqui do canal, deixa embaixo nos comentários o seu nome, sobrenome, a cidade e o estado que você deseja para que eu te mande o salve. Muito obrigado mais uma vez por ter assistido um vídeo aqui no canal. Até a próxima!